Isso aí, galera que acompanha o trabalho, Emerson Braza novamente na área aí. E tinha esquecido desse sorteio aqui, aliás, tinha esquecido não, né? Tava meio sem tempo para fazer sorteio aqui da rapaziada que participou aí. É o sorteio da apostila com 70 músicas cifradas na partitura, mais uma estante de partitura, beleza? Aqui a apostila, sorteio de duas apostilas com 70 músicas cifradas na partitura, mais duas estantes. Ou seja, são dois sorteios, né? Era para mim estar fazendo esse sorteio aqui no comecinho de março, mas vou estar fazendo agora. E 26 pessoas participantes desse sorteio aqui, beleza? Que tem um regulamento aqui embaixo, tinha um regulamento aqui para rapaziada que participou. O sorteio era para ser dia 28, aliás, é o fim do sorteio, dia 28 do 2, né? Então vou estar fazendo o sorteio agora aí para rapaziada que acompanha o trabalho aí, beleza? Tá aqui toda a rapaziada aqui, ó. O nome dos participantes, beleza? Todo mundo, vamos ver o que vai dar aqui. Vou sortear agora aqui, ó. Sortear. Tá vendo aqui? Vou estar clicando aqui no sortear. Vamos ver o que acontece aqui na página ao vivo aqui da internet aqui. Vamos ver o que acontece aqui na tela. Tá girando. Sorteio, apostila, música cifrada, estante, partitura, instruções, número de ganhadores. Vou colocar aqui dois ganhadores, beleza? Dois ganhadores. Sortear agora. Vamos estar sorteando aqui, ó. Ao vivo. Sorteio acontecendo agora. Sorteio realizado, resultado. Saiba mais sobre sorteios, promoções, papapá. Vamos ver aqui agora. Vou clicar aqui no link aqui, não sei quem ganhou, né? Vamos ver quem ganhou a apostila e a estante. Vamos ver. Apostilas, sorteio aqui, ó, 20 do 3, né? Acabei de fazer o sorteio agora, 15 horas 59. E o resultado aqui, ó. E-mails visíveis para o administrador. Ocultar. Quem ganhou essa apostila foi Diogo Santos e Paloma Tintino. Beleza? É isso aí, ó. O e-mail do pessoal aí que participou. Muito obrigado a vocês que participaram aí desse grande sorteio aí. E logo, logo vou estar passando outro sorteio para vocês aí. Beleza? Valeu, valeu, rapaziada. E eu tenho mais sorteio de cavaquinho. Tem sorteio de cavaquinho e de banjo também. Beleza? Você comprando a apostila por R$ 30, você concorre a um cavaquinho ou banjo. E tem essa apostila com 70 músicas aí. Você comprando ela por R$ 40, você concorre também a um cavaquinho. Valeu, valeu. emersonbrazamusic.com.br. Se tiver alguma dúvida aí, manda e-mail para mim, emersonbraza@gmail.com. E aproveita e já faz uma visitadinha lá no site lá. É facinho, só você entrar aqui, ó, no site Emerson Braza Music, você digita aqui em cima aqui, ó. Molezinha, molezinha, ó. emersonbrazamusic.com.br. Já vai passar para você meu site de cara nova aí, ó. Beleza? Tá bonitão aqui, ó. Grandes ofertas especiais para você. Beleza? Aproveite aí. Tem cavaquinho, várias coisas aí, ó. Beleza, tem as categorias aqui embaixo aqui, ó. Você pode conferir aqui as categorias. Cajón, vários cajón aqui, ó. Os departamentos, né? Acordeon, apostilas e tal. Você vai descendo aqui, escolhe o que você quer comprar. Clicou no lance ali, vamos ver aqui, vamos clicar em alguma coisa aqui, vamos clicar no violão, beleza? Violão. Cliquei ali, já vai mudar a tela aqui, ó. Já mudou a tela, foi para a categoria violão, beleza? Olha lá. Aí tem o violão de R$ 240, de 690, vários tipos de violões. Só clicar em comprar. E você vai estar efetuando o pagamento aí da minha loja virtual, beleza? Clicou em comprar, tem alguns instrumentos, estão com frete grátis aí. Bonitão. Eu vou dar um clicado aqui em comprar para ver como que fica aqui, ó. Vamos ver. Atenção, cliquei em comprar. Aí você vai selecionar aqui no carrinho, ó. Cupom de desconto, se tiver o desconto. Se não tiver, é só clicar em avançar ali. E vai gerar, avançar, ó lá. Continuar comprando, beleza? Pode ir outros instrumentos, cliquei em avançar. Vamos ver o que acontece ali. Vamos ver, tá rodando. Tô aqui na internet móvel aqui pelo modem. Beleza, olha lá. Você ainda não é cadastrado? Então, se você já for cadastrado ou não for, você faz o seu cadastro aqui, cria uma conta aqui. Você vai criar a conta, vai colocar todos os seus dados e vai fazer a compra, beleza? No cartão ou à vista. Então, tem tudo essas etapas aqui. Você vai fazer o cadastro, a primeira etapa, ó, etapa 1, detalhes da conta, né? Você vai fazer o seu cadastro. Detalhe 2, etapa 2, detalhe da fatura, que é a forma de você pagar. Você pode escolher pagamento digital, PayPal, Mercado Livre, PagSeguro, ou diretamente na minha conta lá, beleza? Tem as contas lá. Terceira etapa é os detalhes da entrega, você vai cadastrar seu endereço e a forma de pagamento que você vai estar escolhendo lá, beleza? E a confirmação, você vai receber a confirmação do seu pedido aí, beleza? Valeu, valeu. É isso aí. emersonbrasamusic.com.br. Valeu, valeu.